ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. No centro da cidade, homem de 55 anos tenta deter assalto e é morto a facadas na Major Gabriel. Traficante Mano Caio, apresentado hoje pela polícia, planejava uma chacina aqui na capital. Julgamento do narcotraficante acusado de matar delegado Oscar Cardoso deve durar 3 dias. TRE pode antecipar diplomação do novo governador para setembro. E ainda a terra da laranja é também a terra da banana, mas produtores de Rio Preto da Eva enfrentam dificuldades para comercializar a fruta. O Jornal em Tempo desta quarta-feira já está no ar. Boa noite. Um autônomo de 55 anos foi morto nesta terça-feira a facadas depois de tentar deter um assaltante na rua Major Gabriel, no centro de Manaus. O velório foi na casa da irmã da vítima. Felizmente nós perdemos uma pessoa, mano, que sinceramente, às vezes a gente diz que Deus escreve por linhas tortas, né, cara? Mas infelizmente perdemos uma excelente pessoa e eu perdi um grande cunhado meu. Hamilton Nogueira, de 55 anos, morreu depois de tentar segurar um homem que tinha roubado uma mulher na Major Gabriel e fugido em direção à vila onde o autônomo morava. Depois do assalto, o suspeito correu por esse beco. Os moradores da área ouviram os gritos de socorro e conseguiram imobilizá-lo. Foi quando o bandido se soltou e deu 2 facadas em Hamilton. Ele ainda foi levado ao hospital e pronto-socorro 28 de agosto na zona centro-sul de Manaus, mas não resistiu aos ferimentos. O local onde o crime aconteceu é apontado pelos moradores como uma área vermelha. Em janeiro deste ano, o filho mais velho de Hamilton foi morto com 7 tiros em uma praça que fica na frente da vila. Tem que ter segurança, tem que ter segurança em todo lugar. Não é só aqui, é nos bairros, é no centro, aí embaixo. O pessoal é viciado em droga, usando droga. E a droga causa isso mesmo. O homem que matou o autônomo já foi preso e vai responder por latrocínio, roubo seguido de morte. Pois é, o número de assassinatos cresceu no estado. Foi o que constatou um estudo do jornal A Folha de São Paulo. A maioria dos casos está relacionada ao tráfico de drogas. Na Compensa, zona oeste da capital, os comerciantes desse mini shopping já não trabalham tranquilos faz tempo. É falta de dinheiro ou é falta de segurança? Tudo. Segurança, dinheiro, tudo. O bairro tem registrado muitas mortes. Foram 2 só no domingo passado. Os casos acontecem toda semana em várias regiões da capital. E isso tem colocado o Amazonas em estatísticas nacionais. O Amazonas está entre os 10 estados brasileiros, onde a taxa de violência aumentou muito e os registros de homicídios também. Aqui a maioria dos casos está relacionada ao tráfico de drogas. Foi o que constatou o último estudo feito pelo jornal Estado de São Paulo sobre mortes no Brasil. Tem ligação direta ou indireta com tráfico de drogas, seja por usuário, dívidas de tráfico, ou então até pessoas inocentes que estão ali no momento desses tiroteios que têm ocorrido na nossa cidade, né? E esses crimes de pistolagem também. Até maio, o Amazonas registrou um aumento de 4,76% no número de casos de homicídios, na comparação com o mesmo período do ano passado. O estado registrou 506 mortes este ano, contra 483 no ano passado. Na rua mesmo, você vê assaltos, né? Não me sinto seguro. Para este cientista social, o aumento da criminalidade está relacionado ao desemprego. As condições econômicas, de segurança, elas estão diretamente ligadas com o fenômeno da violência. O aumento aconteceu em um ano marcado pelos massacres dentro e fora dos presídios e pelo acirramento da disputa entre facções criminosas. Para a Secretaria de Segurança, um racha dentro da maior facção desencadeou uma série de mortes. Então, a FDN está em guerra,
Eu diria que hoje, inclusive, a maior parte das mortes são decorrentes dessa guerra interna da FDN. O número de presos que cumprem pena por homicídio no sistema penitenciário do estado chegou a 1.020 entre janeiro e julho. No mesmo período do ano passado, só 182 foram presos por esse tipo de crime. E 4 suspeitos de participar ontem do assalto à loteria de Lábrea foram presos na madrugada de hoje. Houve troca de tiros e um dos suspeitos foi atingido no ombro. Um outro envolvido no crime utiliza tornozeleira eletrônica e é foragido do sistema prisional de Porto Velho. Na delegacia, eles confessaram a participação no assalto. A polícia conseguiu recuperar a arma e as roupas utilizadas no crime. Um quinto suspeito é procurado. A ação dos bandidos foi gravada pelas câmeras de segurança da casa lotérica. Cerca de R$ 8.000 foram levados. O dinheiro não foi recuperado. Em instantes, diplomação do novo governador do estado deve ser antecipada para o mês de setembro. E ainda, criminoso mais procurado da região norte, traficante Mano Caio, é apresentado hoje pela polícia. Os detalhes daqui a pouco.